Una pista. Latino. Latino. ¿Qué? Latino. Latino. Assim, já tem mais de 4 milhões de discos vendidos, DVDs de ouro, platina, diamantes e coisa. Gente, ele faz tudo. Esse cara é o Latino, não é? Com certeza. A família não para de crescer. O som passou e voou. É a sua fenômeno. Na verdade, é um filme de mobilização. O Latino aí arrebentando a boca do balão. CD Latino na pista Remixes. Não fique parado.